Está no ar mais uma edição do Comunidade em Ação, programa realizado pelos moradores da Serra do Mar. Aqui você fica informado sobre o processo de urbanização dos bairros Cota. E também traz para você arte, cultura e entretenimento. E por falar em cultura, a nossa equipe foi até Taubaté conhecer os pontos turísticos daquela cidade. E participar de um programa realizado pela TV Cidade, que também faz comunicação comunitária lá na cidade de Taubaté. Vamos conferir. Projeto Concon está aqui no Museu Mazzaropi, um artista brasileiro super conhecido, e a gente teve uma oportunidade enorme de conhecer tudo que ele já fez no cinema, no teatro. Tá super legal, vamos continuar nosso passeio. Estamos aqui no Museu da Imagem e do Som. Vem comigo! Vocês conhecem como era usado o transporte aqui em Taubaté? Não? Então vem com a gente! Nós estamos chegando aqui no Sobrado dos Indiani. Esse que é um ponto turístico aqui do distrito de Taubaté, Quiririm. Vamos lá conhecer? É a casa do figureiro. O que é? Ah, coisas maravilhosas. Inclusive estou registrando aqui, porque é um momento artístico que está me fazendo lembrar Mestre Vitalino, aqui em Taubaté. Muito legal, emocionante até. E se você achava que o sítio do Pica-Pau Amarelo não existia, a gente está aqui nele. Vamos lá ver? Como você viu, a cidade de Taubaté é encantadora. Se você não conhece, vale a pena visitá-la. E como falar de arte e cultura é muito bom, vamos continuar. Vamos conhecer agora a história de Leandro Janu, baixista profissional e morador dos bairros Cota.
Eu tenho 35 anos, profissão músico. Ah, pra mim, a música pra mim é tudo. É, como já vem de família, né? E hoje, assim, minha família, assim, eu, principalmente com meu irmão, assim, a gente é bem unido, bem mais pela música, que ajudou bastante. Ah, pra ser um bom músico, tem que estudar. Tem que estudar, procurar um professor. Na cota 200 até os meus 18 anos, quase 18 anos. Comecei a aprender a tocar, né, com 8 para 9 anos. Com 10 anos já estava já tocando nas missas na cota 200. Porque começou com meu avô, né, meu pai também toca, e aí ele foi me incentivando. Sol, lá um falava já, fazia anos, e achava lindo esse jeito de som. Meu pai, pra mim, é meu herói. Não foi aquele pai de falar assim, você tem que ser músico e acabou. Ele tinha uma banda de chorinho que sempre tocava assim em baile. Assim. Aí ele tocava violão, aí ele tocava, ele ouvia bastante chorinho. Tocava ele, o meu avô também tocava nessa banda. Acho que o meu tio também tocava, se eu não tô enganado. Não, eu tinha tocado abaixo. Meu pai que incentivava a gente bastante a tocar. Então ele fazia questão assim, ele gostava, ele achava bonito mulher tocando. Tanto que ele comprou um violão pra mim, né? Eu tenho um violão por causa do meu pai. Assim, eu gosto de cantar, não canto também nada. Mas assim, eu gosto, eu acho legal assim, cantar, né? Mas admiro muito ele tocando, ele toca muito. Ele e o outro meu irmão também. Comecei a estudar violão erudito. Aqui num projeto chamado... Na época era guri, depois virou Beck, com a professora Deblas, que é minha madrinha. Eu fui para Santos, fui pegar aula de baixo com um professor chamado Chico Gomes, bom pra caramba. Sempre limpo, né? Passo uma flanelinha nas cordas, porque conforme vai tocando, vai suando. E deixando suor nas cordas, enferruja rápido. Aí eu sempre passo uma flanelinha e um produto para durar um pouco mais. Toquei com um grupo chamado Fruto do Espírito, mas aí já como baixista. Toquei com um grupo chamado Fruto do Espírito. Também já fiz banda por Exalta Samba, Jeito Moleque. Por aqui o pessoal conhece mais é o Pagodê, porque aqui na Baixada é que tá pintando mais. Eu também tô atualmente tocando com uma banda instrumental chamada Ultra Five. Toquei com eles em Córdoba, na Argentina, Quito, Equador, Montevideo já toquei uma vez, Gramado já toquei 5 vezes. Fora assim, o Espírito Santo, eu já toquei no Rio, também já toquei em São Paulo, também já toquei bastante, e por aí vai. Eu acompanhei também uma cantora chamada Camila Tavares, mas aí já era outra linha, era MPB. Era MPB, a gente participou de um festival no Rio de Janeiro, somos bicampeão brasileiro. Tive alguns alunos. Inclusive, na minha opinião, a minha melhor aluna se chama Débora. Ela faleceu por acidente de carro. Eu tive problema com a mão um tempo atrás, porque por eu tanto tocar, ele inflamou os tendões. Mas por que inflamou? Porque às vezes eu esquecia de me aquecer. Às vezes eu tocava num lugar, saía de um lugar e ia pro outro. Aí, às vezes eu
nessa correria aí de sair de um lugar para outro, esquecia, chegava lá, tocava, não aquecia. Aí foi indo, ele também tocando direto, aí foi acumulando. Quando pensei que não, já tava com problema. Eu gosto do cantor chamado Ed Mota, eu gosto de Ivan Lins, Pedro Mariano também gosto, João Bosco, também gosto. Assim, cantoras, eu gosto de Maria Rita, Ana Carolina, tem uma cantora, Marisa Monte também gosto, Leila Pinheiro. Se eu não fosse músico, eu gostaria de ser jogador de futebol. Corinthians, com certeza. Mas se quer mesmo aquilo, quer ser médico, vai estudar. Vai estudar, não é porque é da periferia, é menos inteligente do que os demais. Não, se a pessoa quer aprender alguma coisa ou algo, vai em frente. Eu tô andando na passarela, aí eu, caramba, isso aqui dá pra fazer, né, tal música. Mas por eu estar andando, né, aí chegava em casa, nem lembrava mais. Maravilhoso, né, gente? Saber que ainda existem pessoas que se deixam guiar pela arte. Parabéns, Leandro. Tá gostando do nosso programa? Quer enviar dicas e sugestões? Envie para projetoconcon@gmail.com ou acesse as nossas redes sociais. Vamos agora para um rápido intervalo. Não saia daí. Você está assistindo Comunidade em Ação. Agora, vamos acompanhar as pinturas das casas da Cota 200, realizada pelo Ateliê Arte nas Cotas. Acontecendo faz um tempo já lá no ateliê, a gente está tendo da aula para os moradores das comunidades, bairros Cotas, Pinheiro do Miranda, e faz o curso de intervenção artístico urbano, que eles, a gente tem espaços para fazer essa intervenção. Essa intervenção começou assim, lá no Pinheiro do Miranda, as casas da faixa do Olho Duto, que foram escolhidas para fazer aquelas pinturas, que são as do estêncil, e agora subiu para cá, que são esses quadradinhos que você está vendo, que são texturas. É, eu queria saber o que o senhor está achando desse projeto, dessa pintura na sua casa. Uma maravilha. O pessoal me procurou e falou para mim, ó, a sua casa vai ser modificada, né? Ela vai ser reformada e a gente quer a permissão do senhor. Eu falei, mas de graça, eu vou fazer de graça, não vou gastar nem um centavo. Falei, ó, se é de graça, vamos embora, vai ficar bonito. Mas eu não esperava que ia ficar tão bonito assim, não. Eu achava que ia ser uma pintura mais simples, um negócio mais simples. A gente está executando esse projeto aqui da casa do bar, né? Um bar aqui embaixo, e em cima é uma casa. Então são duas cores diferentes, dois projetos diferentes. Qualquer pessoa que quiser pode ter a casa pintada ou tem algum processo? Então, eu sei que a princípio são 37 casas e 15 vão receber intervenção artísticas. Então, as que não
não tiver desenho, pintura, vai ter pintura de fundo, né? Pintura de base e barrado. E tem as 15 que vão ser mesmo receber intervenção. E aqui na cota 200, no começo foi um pouco de caos, porque a gente está fazendo junto com obras. Então a gente tem que tomar cuidado com carro, caminhão. Tem gente que a gente começou a arriscar, a fazer os riscos dos projetos. No outro dia a gente voltou e alguém comentou: nossa, vocês não sabem, lá pra cima, onde vocês não chegaram ainda, tem gente já querendo fazer e já começou a arriscar na parede. Então, é positivo, é muito legal, porque é uma coisa que dá uma cara, uma vida nova, né, pro lugar. Que maravilha, hein? Tá ficando bonito. A cota tá ficando muito mais colorida. Você conhece o nosso blog? Lá você encontra tudo o que está acontecendo aqui nos bairros Cota. É só acessar projetoconcom.wordpress.com. Vamos acompanhar agora a matéria dos nossos repórteres mirins. Tá curioso para ver como é que foi essa aventura? Veja aí o que aconteceu. Deve ser, pega aqui direto, passa a ponte, ou vira pra cá, no final, vira pra cá, depois passa a ponte e vai direto. Para. A prainha, você mora assim, mora assim, ó. Aí vocês dobram a linha que vai pro pilão e vai assim direto assim, ó. Faz uma ponte, aí vem a coisa lá, vem logo a prainha lá. Mas cadê que fomos lá na prainha? É lá aquela prainha lá que fomos lá naquele dia. É gostoso lá? É. Vamos tomar de banho? Com ele já? Tem chamaram eu também. Olha aí, tanguinha. E tanguinha lá tomar banho lá. Tamo indo lá. Tchau. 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 A senhora sabe onde, como chegar na prainha? Você vai direto lá no ponto final, antes da ponte da Imigrantes. Tá. Aí lá fica a prainha. Tá bom, obrigada. Isso aqui, ó, que eu tô levando com vocês, é só o começo, porque vocês não viram ainda o Lago Azul, o rio mais fundo daqui da Fabril, da Baixada. Vieram nadadores pra encontrar o fundo, não conseguiram, o oxigênio acabou e foi ficando muito escuro. E agora eu vou passar o laguinho. É um laguinho muito da hora. Rasinho, né? Mas vai molhar o pé. Esses meninos só inventam. Eita, mudou o caminho, né? Ah, não, mudou não o caminho. E a prainha? Oh, que água boa! Estamos aqui com mais um repórteres mirins e vamos entrevistar aqui o Douglas. Como você conheceu a prainha? Eu conheci pelo meu irmão, ele me trouxe aqui em um dia de sol. Aí ele foi lá e me trouxe aqui na prainha. O que você acha da prainha? Acho muito bom, a água gelada, tem a correnteza para descer, muito bom.
Então, muito obrigado, Douglas. Estamos aqui com mais um quadro Repórteres Mirins Aventureiros! Cada vez esses meninos nos surpreendem mais. Parabéns, molecada! E dando continuidade, vamos conhecer o time de futebol do Jardim Europa. Sobre o assédio do crime sem gostar de ninguém. Meu time é quem me inspira por falta de alguém. Onde como ele estiver, tente se puder. Corajoso no domingo, chuvoso a pé. Só quem é, é rato de estádio. Sabia no rádio, já dizia, estamos em minoria. Quem achou, quem diria, sonhei com esse dia. São quase 10 anos sem gritar campeão. Parabéns! Nunca desista dos seus sonhos. Agora vamos para um intervalo e já estamos de volta. Estamos de volta com mais Comunidade em Ação para você. E no novo quadro CDHU Responde, a comunidade quer saber como está a situação no bairro da Água Fria. Thank you.
Vamos ver agora a cobertura colaborativa que nós fizemos no evento Universo Alternativo. E o vento foi soprando, soprando, e o tempo que tem olho passar. E eu hoje fico aqui lembrando desse tempo que não quer mais voltar. Thank you.
Muito boa iniciativa, pessoal. E para finalizar, vamos acompanhar o quadro Câmera da Memória com a história de vida da Dona Ana, moradora da Cota 200. Meu nome completo é Ana Mendes Carneira. Eu vou fazer 62. Eu vim da Bahia. Eu cheguei aqui na Cota 200 que eu conheci ele no posto de saúde dentro de Cubatão. Aí eu casei com ele e vivi uma vida feliz. Ele não brigava comigo, não discutia comigo, não me batia. De maneira, se eu dizer que ele era ruim pra mim, eu tô mentindo. Porque a Ana, eu amo ela mesmo porque ela é respeitadora. Foi isso que ele achou em mim. Ele me disse que quando ele veio para Baixada dos Santistas, que ele principiou a trabalhar no DR, ele tinha 17 anos. Aí, com 18 anos que ele se alistou, ele entrou no DR e só saiu quando aposentou do DR. Ah, aquele granjeador da vida, né? Ele era. É granjeador da vida. Se eu tivesse ele, eu não estava nessa casa desse tipo, eu garanto, com a visa que ele era. Ele era lutador. Era tudo roça. Ele limpava, meus meninos ajudavam ele. Isso aqui era tudo horta. Plantava coisa de comer, era alface, era couve, era chicória, tudo. Galinha, ele sempre criou galinha aqui. Depois, aí, quando ele morreu, eu fiquei muito triste, aí eu acabei com as galinhas. Depois aí, meu menino disse, não, mãe, cria para a senhora, porque eu vou criar esses bichos, a senhora ficou triste, cria. Daí meu filho pegou, comprou dois franguinhos, botou no terreiro e com isso tá aí as galinhas. Mas eu mesmo crio porque eu acho bonito, eu não como, eu acho bonito. Era muito fechado, só via os passarinhos cantando. Passarinho assim na beira da porta cantando. Muito, muito fechado. Aqui não tinha nem caminho para a gente passar, nem nada. Passava nos trilhinhos que tinha, não era? Eram uns trilhinhos para os meninos buscar pão. Eu lembro, ela disse, essa escada aí bem escorregando e caindo, levantando. E só tinha, era um ônibus ou dois só. Nem besta não tinha. Era, parece que era um só. A gente fosse para Cubatão, para que ia ficar lá, era mofano. É, fazer uma casa nova, né? Que isso aqui é matrimônio de marido, né? E ele falou comigo assim, olha Ana, se algum dia eu falecer e você não puder fazer a casa, vai embora para Cubatão. Ele falava comigo. Não queria ver eu sofrendo de maneira nenhuma. Ele disse assim, eita Ana, meu sonho não cumpriu. Eu ia fazer essa casa todinha de broco. Até ele falou com o caminhão lá do DR, caminhão do DR ia trazer os brocos, ia fazer todinha de broco, mas não cumpriu o sonho dele. Eu disse, não, com isso não. Não fica preocupando com casa não, preocupa com sua saúde, mas ele, a preocupação dele é essa casa. Essa casa, meu Deus do céu. É, tem a casa do rei que ele queria, né? Ele queria uma casa bonitinha pra mim. Ele não queria, ele falava. É, ele falava, não, Ana, eu não vou satisfeito. Eu disse, não, pode ir satisfeito, porque não fica pensando nisso aí, não. Quem vai pra glória fica lá muito feliz. É isso aí, Dona Ana, exemplo de pessoas que valorizam o lugar onde mora. Comunidade em Ação fica por aqui e nós esperamos você no próximo programa. Tchau, tchau. Tchau, tchau.